Agora sim, tudo devidamente montado. Vai sair um cafezinho. Dá uma descansadinha agora. Tá fechado bem de neblina do lado de cá. Já fez um solzinho do lado de lá. Mandei uma foto pro meu amigo Lima. Um abraço pro Lima, mecânica. O lado que estava aberto já fechou. Estamos no topo do mundo, entre as nuvens, de Antônio Carlos, Morro de Miller. Cadê a tracker? Não sei. Tá lá escondida, vamos lá. Vamos lá, se quiser escondida. Vamos ver se tá escondida. Vamos lá. Ah, não. É que eu não consigo ver. Não dá pra ver, né? Por causa da neblina, das nuvens. Das nuvens. Nós estamos nas nuvens. Vamos lá? Você tá feliz? E assim tá o tempo. Tem hora que abre um pouco, tem hora que fecha. Já deu sol, já fechou. Tô na caminhada com o Miguel, vou dar uma cansada. Sabe quando a criança tá muito feliz e não quer se entregar de cansaço? É o Miguel. Ele tá bem cansado, acordou cedo. No trajeto pra cá não quis dormir. Sabia que a gente vinha pro Morro do Miller, ele adora aqui. E já foi pra barraca, mas não quis dormir um pouquinho. Tá, Milhão? Isso é bom. Criança feliz ao ar livre. É a coisa mais pura que tem. É loucura, meu. Que loucura! É isso aí, o tempo passou, escureceu. Seu Gabriel já veio visitar aqui, conversamos um monte, um tempão aqui. Veio o Hulk, Miguel brincou com o Hulk. Mas o telefone estava carregando, então eu não registrei. Agora está na hora da janta. Estamos aqui no todo do anexo da barraca Blue Camp. É isso aí, olha só como é que tá o tempo, olha atrás de mim como é que tá. Mãe, é só pra mim? Sozinhos, no alto da montanha. É? Vou mostrar o Miguel. Ele caiu? Miguel tá comendo arroz e carne. Sozinho, porque ele é meninão. Meninão come sozinho. Muito bem.
Maravilha. Bebel já almoçou. Ih, não aparece o Miguel. Tá aqui. Miguel já almoçou. Já jantou. E agora a gente tá fazendo um foguinho. E olha a diferença da câmera frontal. Essa é a câmera traseira, filma bem melhor, olha só. Fazendo um foguinho aqui. Tem uma leve brisa, olha só. Vocês podem ver a diferença, a direção da fumaça. Ei, tá bom? Já tá bom aí. Fogueira, né, filho? Olha, nós estamos nas nuvens. Que legal. A noite bem escura. Happy birthday to you. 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 Ah, galera, já montamos nosso esquema aqui dentro. Só que hoje tá meio quente e tá sem vento, então tem bastante mariposa. Então a gente colocou a luz pra cá pra chamar os insetos pra cá, pra poder ficar livre a porta pra colocar as coisas sem insetos. Agora a gente vai guardar tudo pra ir pra dentro da barraca. O Miguel quer andar de bicicleta agora. Vamos guardar a bike, filho? Vamos. Então vamos. Molhou, mãe? Molhou o quê? Olha. Molhou a cabeça? Molhou a barraca? Não, nossa, não foi melhor. É. Ai! Ai! Bom dia, galera! Hoje deitado na cama. Tá vindo sol aqui pela janela. Preguiça boa. Tem vento? Tá frio? Tá frio? Frio não, né? Tá 14 graus. Deliciosos 14 graus. E o Miguel e a Bruninha já desceram pra tomar um café, fazer xixi. Mas o pai Mandrião tá na cama. A barraca de teto da Blue Camping
Ela é muito espaçosa. A nossa é de 1,60. O colchão onde eu tô deitado, ele tem 1,60 por 2,40. É uma cama bem grande. E alto também. Você fica muito confortável aqui. Agora chegou o meu neném, tá aqui. Olha o manchinho escuro, tá aqui, peraí. Se tivesse um teto solar, né? Se tivesse um teto solar pra abrir, tá bom. Todo mundo junto. Bom dia, oficial. Fala, mamãe. Bom dia, oficial. Fala, filho. Bom dia, oficial. Muito bem. Você dormiu bem? Dormiu bem. Tava gostoso? Tava gostoso. Tava quentinho? Tava quentinho. Tá bom. Agora sim, né, filho? Estamos na cama. Ele tá perfeito pra comer. Você foi feito pra comer. Tantos lares estão abertos. Estou perfeito para comer. Você é perfeito para comer? Comendo maçãzinha, já comeu bergamota. Só o papai que não ganhou o café da manhã. Oh, o papai não come maçã. Em cima. Eu. Eu quem? Eu vou descer. Eu vou descer, pai. Tá bom. Oi, delícia. Cuidado. Não cai que eu tô filmando. Vai lá, com muito cuidado, pai. Vou te ajudar. Os amigos pedem. Os amigos se despedem. Ele vai se contar. A outra hora. E combina de se encontrar outra hora. Fala, filho. Tchau, Miguel. Tchau, boa Miguel. Noite. Boa noite. Dorme boa bem. Boa noite. Mas para dormir. Os animais se preparam para dormir. Eu coloco
coloca seus pijamas. Eles colocam seus pijamas. Pronto, já abri aqui o nosso tudo do anexo. Opa, ai que linda essa calça, filho. Do Combat Call. Pronto, olha só. Chuviscando. Já fez sol, já fez neblina. Agora estamos na chuva. O acampamento tá completo. Vou mostrar pra vocês aqui, saí de madrugada da barraca. Aí coloquei os cordeletes, já tirei, porque eu coloquei agora os cordeletes ali no, nos bastões. E coloquei um elástico aqui, ó, pra improvisar. Já que a gente deixou em Anitápolis uma vareta. Aí por enquanto eu improvisei assim, pra não ficar batendo, né? Tá fazendo barulho à noite. Não queria acordar o Miguel. No mais, tudo certinho, tranquilo. Resistente a vento, a chuva, confortável, grande. Gosto muito da Blue Camp. Lá vem o Gabriel e o Hulk. Olha lá. Aê, Miguel. Aê. Vamos dar uma volta de gaiola. Ihu. Volta pra decolar. Então agora nós vamos dar uma volta de gaiola com o Gabriel no Morro dos Miller. Você está pronto? Estou. Então vamos lá. Tchau, Miguel. Tchau, mãe. Tchau, mãe. Segura, tá? Uhul. Miguel, o que, que passa na água daí? Passa na ponte. É a bota, né? Passa na ponte. É, na bota, né? Legal. Lá do Miguel passa na ponte, meu lado vai passar na grota. Passando na água, pai. Muito, Gabriel. Muito, Gabriel. Muito, Gabriel. Que loucura. Que loucura de Gabriel. Chegamos! Deu uma volta longa, não consegui filmar porque tinha que segurar o Miguel, segurar aqui porque foi com emoção, sabe? Quando passei o Gabriel, se ele levar vocês aqui, prepara, tá? Porque é com emoção. Demos uma volta aqui pela propriedade, praticamente toda aqui do Morro dos Miller, Antônio Carlos. Feito, galera! Não filmei a gente guardando acampamento. É demorado pra gente porque o carro é pequeno, então tem que fazer um Lego, tem que ir encaixando as coisas. E a gente colocou um pouco diferente o porta-mala, a gente já tem um método de colocar as coisas para poder dar certo. E a gente colocou um pouco diferente para fazer um teste. E a gente virou a geladeira ali, vamos ver como é que vai ficar. E é isso, olha só, vou mostrar para vocês aqui. Tudo limpinho, caprichado, daquele jeito, nosso estilo, né? Sempre cuidando dos lugares, deixando limpo, levando lixo,
agora vamos seguir, provavelmente para casa. E vamos que vamos. Tchau, galera. Tchau, galera. E aqui nos despedimos da nossa aventura Morro dos Milhas, em Antônio Carlos, Santa Catarina. Quem quiser conhecer, ir visitar, acampar, ir no restaurante, tem um contato aqui embaixo. Fica grande o Morro dos Milhas. Gabriel, vá lá conhecer esse lugar, é muito especial. Pra gente é um lugar muito especial, muito perto de casa. É o melhor lugar que a gente pode ir, mais próximo de casa. Um clima de montanha, lugar seguro, lugar bonito. Vocês vão gostar. Eu pensei em encerrar o vídeo fazendo a descida do Morro dos Milhas. Mas decidi compartilhar com vocês um momento pessoal nosso, porque é assim que nós somos. E a gente resolveu almoçar fora. E almoçar fora, para nós, é um significado. Então agora com vocês um bônus. Um bônus extra aí no vídeo. Nosso almoço fora. Indo pra casa. Parada para o almoço, numa pracinha, e já está se divertindo aqui. Lá no parque, tem a lama. Vai de novo.
mais uma vez. Tudo fechado, tudo limpinho. Daquele jeito, né? Overlander que é Overlander. Tem bons modos. Então é isso, galera, chegamos ao fim de mais um vídeo do canal Essência Outdoor. Espero muito que você tenha gostado, que tenha somado alguma coisa para alguém. E se você gostou, não esqueça de deixar o seu joinha aí, o seu curtir, se fortalece o vídeo, é muito importante para nós. E quero deixar uma mensagem para vocês sobre gratidão, que a gente deve lembrar que as nossas vidas é o sonho de muitas pessoas. É o que a gente vive hoje, as coisas que a gente tem, é o sonho de muitas pessoas. Por isso, seja muito grato. Muito grato por tudo que você tem, por todas as conquistas que você conseguiu. Faça o bem. O bem sempre volta para você. Tá bom? Então é isso, me despeço. Um grande abraço a todos. Com certeza, já estamos aqui loucos, planejando, animados para a próxima aventura. Até a próxima, galera. Mude a sua maneira de pensar e mude a sua vida.